A obra da fachada da Biblioteca Joanina foi consolidar, preencher juntas, limpar, porque estava muito atacada de musgos e algas. Apresentava já alguma degradação na parte superior, no escudo e na coroa. E necessitava de alguma consolidação, porque havia lacunas de pedra, principalmente nos castelos do escudo, em que já havia perda de material. Em termos do trabalho, os desafios aparecem-nos sempre, principalmente o que vamos descobrindo em fase de obra, porque temos os andaimes montados e estamos ali a meio metro das obras e vamos descobrindo coisas que não era possível prever. Houve algumas questões de pormenor, como sendo, por exemplo, agora percebe-se, olhando com mais atenção, por baixo do escudo há uma cara que nos parece que tem quatro olhos. Isso terá um significado que a história da arte poderá explicar melhor. Depois, por exemplo, a coroa é ornamentada com esferas calcárias, das quais já faltavam uns 60 e tal de esferas. Inicialmente, entendeu-se que não deveríamos repor as esferas, porque também a leitura do portal não era distorcido por essa falta, mas depois também se pensou que, dado que as esferas são um elemento demasiado geométrico, não, enfim, não carece de criatividade para a repor, entendemos depois que seria bom repô-las, e exatamente é o que está agora, e no fundo também equilibra mais a leitura de todo o conjunto.